achar milho verde aqui, ó, pessoal, ó. Essa aqui é uma das melhores cevas de paco que tem. O milho verde, ele é doce. Ele é doce. O bicho gosta aqui, chama o bicho para vir comer. Tá colocando umas espigas e depois eu vou trazer mais, que aqui é longe. Não tem como trazer muito trato, se não aguenta. Vou trazendo aos poucos aí, por isso que eu já deixo o sal, pessoal. O sal já ajuda também. Pôr o sal, ó. Isso aqui ajuda bastante. O bicho permanece na ceva direto. Nossa, que calor! Vou mostrar aqui como que ficou lá. Ó. Aqui como é que fica aqui, ó. Pingandinho. Tá vendo essa terra aqui, ó? Pra baixo. Isso aqui é tudo salgado. Que mantém o bicho vir, o bicho fuça aqui, o bicho rói a árvore. Eles ficam vindo aqui. Eu não consigo tratar o suficiente aqui porque é longe demais. Aí eu tenho que trazer aos poucos, mas tá bom. Ó, pra vocês verem em roda aqui o quanto o bicho comeu aí. Eles levam lá pra baixo aí pra comer, ó, o peral lá. Aqui é perto de uma cachoeira. Eu vou deixar os vídeos aí da câmera. E daqui um tempo vou vir fazer uma espera aqui. Tratar bem, elas já estão bem tratadas. Daí vou fazer umas filmagens na espera aqui, ó. Aí eu mudo, coloco a comida aqui onde eu possa ver bem de lá. E assim por diante. Eu vou deixar essa outra câmera aqui, ó, pessoal, gravando aqui. E vou levar essa. E vou tá mostrando pra vocês se ver alguma coisa aqui. Beleza?